Quando a mas gente bebeu umas pingas, ele é. foi campeão de rali na minha mão. Eu Uh. tinha jurado fazer umas fumaças com ele. É. Hoje, tadinho, pode beber mais. Oi, é pro passeio. Aí ela é reduzida? É Que é? reduzido. Tem tração Quantas reduzida. marchas tem isso aqui? Esse é três Como marchas. três, né? Três marchas, é. Mas isso aqui é só para Ah, esse aqui barro, trilha, é só a gente, quando era mais novo, a gente arriscava mais. participava muito de rali, né? Sei. Junto com a moçada, os filhos, os amigos. Aí a gente fazia rali com ele. Aí agora hoje só para andar por aqui mesmo. Na roça deve ajudar bem, né? É, Ô! ajuda. A gente, mas não quer participar de algum rali junto com os É amigos mesmo? ainda. É. Ainda vai querer arriscar ainda? É, na risca Ué! vai arriscar. Por que não, é? Não, não, a gente ainda tá ainda A tendo. vontade é grande ainda. É, tem sabedoria, a gente vai, né? Vai, tá certo. É. A gente fazia as festas aqui, mas tá devagar. A Então gente tem não que parece que arrumar um. aguenta mais. Eu tô até coçando de vontade de É, sair. Então, seu Zé, essa é a companheira. essa é minha companheira, já faz Ajuda. 50 anos junto. 50 anos? Quase 50, tá perto de Ei, 50. benção. É dona Vânia? Então, mas vocês É têm. Vânia Maria, né? E Porque José? Maria era a esposa de São José, né? Isso, Ou então seja, Maria tem. José e Maria. É O José é carpinteiro. E carpinteiro. a Maria tem uma especialidade? Tá, é dona de casa, A é especialidade dela familiar, faz né? de tudo um pouco. Isso, Tá ela certo. é. E nós tem lá uma a sede que era da família Dias Ah. aqui. Tá lá embaixo ainda e tá beleza ainda. Mas é. Um casarão lá, se quiser dar uma olhada lá, né? Uai, lógico. Tá lá, Oh, pertinho se é aqui, coisa né? antiga, se é. É Oh, tudo que estamos era da dentro. família, né? É, então, Essa hein? região aqui era da família, né? É, né? Da família Dia. Aí, mas tem que. É o Toicinho? O que é esse aqui? É, tô aí sim. Torremo? Tô Como? mesmo, defumado. Que benção Tô aí. defumado, de verdade. E aqui tá o abençoado fogão de lenha, né? Não pode faltar. Dona Vânia só tem umas panelas aqui pretas, aquelas típicas de. Isso aqui, acho que você lava arroz, porque essa é cuia aqui, né? É, eu lavo. É lavar arroz? Lava arroz. Aí. Passa Forninho. nós dois, lava arrozinho. Bom, hein? Bulim. Bem. Ah, não, esse aqui é coisa boa demais, ó. Cador de pano, né? Legal, hein? Ainda uso, ainda lá. Descartável aqui. É outro, ficou outro aqui. Aqui então é onde acontece os comes e bebes, né, dona Vânia? Mas ela usa muito, faz muito quitanda, muito bolo, coisa direta. É da roça mesmo, né? É pro de pamonha, então? Ah, Nossa! então agora passou. Passou. Deixa eu ver se eu tenho aqui no Ó. celular, te mostro. Ah, vocês fizeram pra Passou. mãe esses dias? Foi? Ah, mas é época, né? Achou tudo Vai aí? passando já, né? Deixa eu ver. Ele é um antigo, tem serpentinho, né? É, ele esquenta a água, né? Tem serpentino. Ah, é serpentino aqui, ó. Ó. Sentar aqui no ventral, levantar, não tem guincho para erguer a mão. Janela e fazer uma área lá para lá. Aí meu filho, menor, meu neto, minha neta. Amigo. Aí Que vamos gostoso, né? cozinhar, A mamãe vamos. gostou demais, Aí né? vamos, não deixa ralar o sabuco e nem ficar. Nem ficar farrapaca de É, dentro. bem antigão também. Aí a gente. É que a gente fez pro filho mais velho quando nasceu. Ah! É. Filho mais Calma! velho, né? Eu já tava com 44 anos. E ele Ele balançava nessa rede. balançava aqui, todo zero. Aí. É. Ainda tem até hoje, então É a fez questão redinha, de. é. A rede. É a redinha. Vou balançar. Aqui, esses móveis, esse aqui era da tua avó, né, Vânia? Da Minha avó da minha esposa. bisavó. Bisavó, dona? É, da minha bisavó, porque a minha avó passou pra mim. Esse. Aqui era da avó dela. É cristaleira, assim que chama? Ah, eu acho que isso, mas aqui é guarda-comida, né? Ah, guarda-comida que Guarda-comida, chama? é. Ah, já ouvi falar também.
a cristaleira é só de guarda vidro, comida. Né? Ah, tá, entendi. Ó, o ferro. A brasa. Interessante, ele pegava a brasa e colocava dentro dele. Aí, agora, aquele móvel ali, não sei se você conhece, aquele móvel é sanfonier. Qual móvel? Vamos lá. Esse aqui. Ah, esse do lado aqui? É, esse aí. Esse é do lado, ele faz mais duas. E o que que... Sanfonier. Esse aí era um arquivo, né? Esse é um amigo meu que me deu pra mim. É? É. Ele é de baixar-se pra... É, ele aí, ó. Ele, você mexe aqui, né? Aí ele baixa. Ele baixa. Ó! Oh, né? Ele desce. Já vai direto. Aí vem... Aí vem guarda as... os badulaqueiros aqui. É, as badulaqueiras aí. Como é que é? Sanfonier? Sanfonier. Ah, é, não sei se você já viu dele. Não, não sei não. Você não tem no teu arquivo. Nesse também não, esse aí é novidade. Aí, aí pra fechar... Ele trava. Ah, já trava sozinho. É. É. Ah, aqui é pura mata em roda. É enorme. Bonito que essa chuva, né? Ficou tudo verdinho. É, essa famosa tramela. A maquininha aí, ó, também. Ah, é. Mas é uma máquina de costurar desse tamanho. Essa é na mão. É. Girava aí do lado. Porque a outra era no pé, né? É. A maior. Essa é manual, né? Essa é manual. Essa é minha sogra aqui. Ela ainda tá viva. Minha sogra, tá forte ainda, beleza. Ele já faleceu. Já faleceu. Se ele tivesse aí, já tava quase 100 anos, né, mano? Já tinha, já tava com 100 anos. Qual que é o nome dele? Ele é Alípio Dias. Ah, e é da... É, é a Dona Terezinha. Dona Terezinha. É, que é só cima de casa aqui. Pertinho aqui, né, do lado. Aí tem uma turma. Aí também. Esse aqui é nós, né, ó, nós chegamos até o Padre Alessandro. Ah, esse é o Padre Alessandro, eu não conheço ele. Em show dele. É mesmo? É, um show que teve em Caldas. Aí nós conseguimos foi lá. No camarim. A gente tem que correr atrás, se quer, tem que ir. É, ué, tá certo. É, ué. E esse troféuzão aí? Esse troféu é quando a gente bebia umas pingas, né? Que a gente... O Roy tá louco. De rally, a gente... Ah, do rally. Você falou. Acabamos, essas coisas assim. Eu fui lá no Wander e ele tem um tanto de troféu lá, mas de truco. É, de truco. Ah, ele ganhou. É de cada um rali, na né? Sua, né? É, cada um. Ali tem mais uns pra lá. Deus do Sul. Vai, mas... Ah, você já foi vereador então, José? É lá em Bandeira. Bandeira do Sul? É, em Bandeira do Sul. É quando você morava lá? Quando eu morava lá. Dois mandatos? É. Seguido ou não? É, dois mandatos seguidos. Ó, mas então, você é bem conhecido na região então. Imagina. É, não, a região pra lá, falou lá, só que lá na região não é Zé do Zito. Não, qual que é? Lá é Zé Serrador. Ah! É, mexia com serraria pra lá, né? Aí que... É, eu mexia veio lá, pra cá, em Bandeira, em Poço, Campestre, né? É, Campestre a gente é muito conhecido aqui a região ali, Botelhos, Cabo Verde. Mas é, o... tudo é Zé Serrador, Poço, por lá, né? É de... Jeep Gaiola Clube. É, isso é de Bandeira, porque quem começou lá foi a... O cabeça lá, quando começou no ano 2000, foi a gente. Equipe Os Compadres. É. José Serrador, aí ó. Isso, bem é, que você falou. Era esse jeep que era o troféu. Deixa eu ver. Passou numa balança que chamou gangorra isso aqui. Ah. O carro entrava aqui e saía aqui. Ah, era tá. Era uma gangorra. Aí a gente inventou. Pra dar como troféu pro, é, de participação, né? Participação. É reduzida? É. Ó.
Pra barra. No shopping, sempre ele tá dando socorro aí pra moçada. Vai desatolar a turma aí. Faça ideia. Esse na roça, irmão. Ah, pra esse aqui não tem. Não tem mistério, não. Em cada qualquer terreno. Aqui era a entrada da casa, José? Aí, ó, tem a base. Ah, era na base de pedra, né? As bases de pedra, que era a rampa, né? Que protegia. Aí você olha, você vê o sistema, é tudo. Nossa, é só tudo. Feito pelos escravos ainda aqui. Ah, entendi. Aqui, né? Era. Era da. Daquela época da tinha escravo. Antiga, né? Aí, ó. Aí, legal assim. É, legal, tudo de pedra. Aí, deixa eu ver. Deixa eu ver. Então, você tá falando aqui, então, os escravos. Era a senzala, aí, ó, as drobadiças, que jeito que era. Essa aqui não é da época aí. Aí. Tudo original, tudo, da época. Essa é da época ainda. Os portal grossão. Olha só os barrotes. Barrotes. Uns foi trocado, os barrotes, o suai já foi trocado. Ah. Mas os barrotes ainda é da época. Mas essa casa aqui tem quantos anos, mais ou menos? Ela tem mais de 200 anos. Nossa, 200 anos? Esse aqui, o descendente que herdou, era o que era famoso aqui na época, o Quincadia. A madre dela, essa peça aqui chama madre. Essa coluna? Não, a madeira aqui. É. Ah. Esse aqui é a madre que chama. É, ela tem, aí pra você ver que é lavrada de machado. Aí dá pra você ver, né? Olha pra você ver, quadradinha. Tem os. É, o sinal sinalzinho do machado. Do machado, né? Ela tem 15 metros de comprimento. Olha lá, sem de, emenda. De um lado ao outro? É, de um lado ao outro. Sem emenda? É. Mas pra pôr isso aqui? Então. Naquela época? Naquela época era tudo manual, né? Mas era bastante gente, tudo disposto a fazer força, né? Aí aqui os troncos. Aí, essas colunas foi feitas depois. Que é essa aí? Essas colunas, essa aqui que eram os troncos, né? Que eles falavam. Uhum. Aí, ó, tem dois troncos. Tem esse e esse aqui. Ah, aqui também o outro. Olha isso aqui. Esses dois. Essas colunas fizeram depois. Foi. De tijolo. Mas era só esse que segurava. Que segurava a casa, né? No, olha aqui pra você ver a base. Nossa, aqui na pedra. É, né? Aí a base, aí é todo serviço que os escravos faziam. Olha que capricho que era. Olha pra isso. Você ver. Aí, olha, você vê tudo, você olha assim o alinhamento, né? Olha o alinhamento pra lá, ó, que chique que é, né? É, olha, tudo bem feito, olha lá, tudo certinho. É. Nossa, olha isso. Não, ele sabia trabalhar, né? Trabalhar caprichado. E era pedra e barro. É, era pedra e barro que usava, né? Sentar. É, os barrotes, uns foi trocado, mas ainda tem bastante que era da época ainda. Aí.
que a gente viu lá, a desnatadeira. Ele colocava nesse toco aqui? É, que era uma desnatadeira que tinha. Ah, é, funcionava aqui então. Daquele jeito antigo ainda ele usava aqui. É, era aqui, tinha desnatadeira para desnatar. Ah, tem até o marquinho aí. Essa foi reformada, você está falando? É, foi reformado. Uns 60, 70 anos atrás que reformaram. Mas ela. Mesmo assim ainda faz muito tempo. É, mas a parte de baixo ainda é original. Original tá? do tempo ainda, né? Aqui é a escada. Aí aqui tinha usina que iluminava a fazenda. Ah, gerava energia aqui? Gerava energia aqui. É. Aí logo de cima ali tinha um moinho de rodízio. Ah, é? É um moinho de rodízio, que moía fubá aqui para a região. Nossa, eu fico imaginando. É, então... A utilidade teve isso aqui antigamente. É, então, meu sogro, que era o Alípio Dias... Sim. É, ele... Ele é descendente. O pai dele nasceu aqui. O pai do meu sogro. Sei. É, o pai do meu... O meu sogro, se estivesse aqui, ele estava já mais ou menos com 100 anos. Aí. E... É o pai dele que nasceu aqui. Então essa propriedade é da família, é da então. Família, é da família Dias, da minha esposa, sua né? Esposa, né? É. Vamos lá, vamos ver lá em cima como é que é. Vamos subir lá. E aí já tá. É, aqui já é a primeira sala, né? Aqui é a sala com... É. Já... Esse assoalho também, imagina que já esse, seja. É, esse aqui já foi trocado, era aquela sala da cena. Aqui embaixo aí é o porão. Aqui é o porão, ó, acesado. Aí é forrada. Aí aqui tem um quarto. Mas quantos quartos você tem aqui? Grande a casa? Não, vi um é, aqui. Aqui tem o quarto da sala, né, que chamava. Quarto da sala. É, da primeira sala. Uhum. Aqui era o quarto do corredor, né? E, ó, se tiver lanterna para você iluminar, né? Aí é um quarto grande também. Tudo na janela de tramela. Aí aqui o corredor que vem com outro quarto do corredor que tinha, né? Outro quarto do corredor. É um quarto comprido. Da, da época. Aí aqui já era o quarto da varanda, é um quartão. Era o quarto esse quarto da é grande. Varanda, né? Esse aqui é maior. Esse é maior. Esse era o quarto da varanda. Quarto da varanda. É, da família Burmista. Não sei mais aqui. É, bem antigo, ó. As portas é. Também. Aqui era o... Esse era o outro, aí tinha outro quarto, esse aqui sempre era do casal, né, dormir. Essa deles era um quarto estreito, né, e comprido. É, comprido, né, era tudo diferente, né, essas divisões, é. Né. Tudo no forro de madeira, aqui tem é. A vista pra... Ele tem uma vista bonita aí, né. Olha lá, a serra. Varanda que chamava é, esse como? Varanda que chamava aqui. Aí essa era aquelas coisinhas. Né? Aí as bang bang. Ah, né? Duas folhas, né? Vamos é, ver se... que tinha, né? É. Bang bang. E aqui era a cozinha. É, não, aqui era a copa, né? Ah, ainda, é, ainda a copa. Era a copa, a cozinha pra frente. É, a copa da cozinha era aqui. Aí aqui era o banheiro que sempre usava pra lá na copa, né? Aí, a banheira? Aí. Pra você. Ah, a banheirona. Sempre tinha uma banheirona é, antigamente. Tinha uma banheira, né? Aí pra cá a cozinha. Aqui. Aí aqui que é a cozinha. Até o fogão de lenha. Na base do fogão. Aí, né? Ah, foi bem usado pelo jeito é. Que a parede. Daí tá na... Olha!
Fumaceira danada. Cozinhou muito porco aí. Aí aqui era a dispensa, né, que chamava. Essa portinha aí era a dispensa Ah, da casa, né? guardava É. os Os mantimentos. mantimentos aí, né? As coisas guardadas na dispensa. Aqui daí é pro. Aí aqui tinha, era a casinha de casinha do terreiro que eles falavam, né? É pra cá? É, a Vamos ver aqui. casinha do terreiro, aí era aqui, ó, aí Ah, caiu tudo, só o era resto. coberto então. É, era uma casinha de fritar porco, mexer, fazer merenda, as coisas que tinha, né? Ó, o bruto. Pode tirar ali, né? Você Pode. tira pra mim, filmar você tirando. É só puxar, né? Aí. Ah, eu como isso aí. Vira, você vê aqui no o miolo ali, ó. Isso aqui amanhã já vou fazer ele. Então, Oxe. certamente, sim. A esposinha vai lá em casa, hein? Ó. Aí, ajeitou. Os brotinhos. Essa aqui é a paineira. Essa é a paineira. Daqui uns tempos começa a cair. É, já produz bastante pão, né? É, né? É mais no final do ano, se não me engano. Que é época, Essa aí antigamente, sempre toda fazenda tinha uma né? É, paineira. fazer travesseiro, né? É, fazer travesseiro, né? Usava. Principalmente. Vamos lá. Então esse é o que o senhor fez, É, o carro de boi. Mas o senhor carreava então, José? meu pai carreava com Seu ele. pai usava ele. Usava ele. Esse aqui é de com 30 balaio, o senhor sabe? É, 30 balaio. É É, dos maiores 30 então, balaio, é. Ele leva 30 balaio, medida boa. né? É grande, então esse é tudo grande. É, Ué, tinha freio? freio, é. E era freio era aqui, pra descer madeira. Como é que é? Aí, era uma borracha que tinha aqui. Era um pneu aí, né? E aqui atuava o freio. Como é que é? Aí puxa e trava. Fechava aqui e travava aqui. Aí descia travado. Ah, ué, esse é mais um que eu fico conhecendo. Ajudar na descida, né? Esse eu não. Eu já vi o boi, né? Fica atrás, segurando, e outros punham uma travessa aqui atrás, ó, É aqui atrás, de né? uma roda na outra. Lá, agora esse aqui não, esse aqui é mais fácil, Aí eu puxava e freava. hein? É prático aí, ó. Mas é tudo simples, é o garpão, a gente fez. É tudo simples aí para. Fazer a Mas com festa. espaço, ventilado, né? Para conseguir, né? Isso. Bom, obrigado, dona Vânia, seu Zé.
Valeu aí pela visita, hein? Muita coisa nova você já mostrou para mim, né, José? Tem muita coisa recente, né? Coisa recente. Muito recente. Coisa de 200 anos. E terminamos com aquele casarão lá. Deve ter muita história para contar. Lá tem muita história, né? Família lá, muito... Era a família da senhora? É, a família da minha esposa aqui. Que era o seu avô que morava ali, né? Isso. Começou. É, o bisavô dela, né? É, bisavô. Ah, verdade. Foi muito bom. Então, ó, obrigado por você receber, então. Eu gostei. Foi muito. Oportunidade é voltar sempre. E vamos voltar sim. Volta. Qualquer coisa, né? Tamo aí pra. E as trilhas de jipe? Vai sair ou agora não vai sair mais, né? Uai, as trilhas estão meio devagar, nós estamos meio terrenos. Agora já. Deixar os mais novos, né? Tirou o pé. Tirar o pé do acelerador agora. Tá certo. Mas valeu, gente. Obrigado, né? Obrigado, Cícero. Valeu.